Rapaz, eu nunca vi ninguém tão determinado igual você. Você falou que ia ganhar, que era o último cara a sair da pista. Eu não acreditei. Rabicó, eu não acreditei. Ah, mandei embora. Eu falei, eu vou ficar aqui. O homem mandou eu ficar aqui. Rapaz, mano. Foi difícil, velho? É a meta, né? É a meta, né? E as costas, o ombro? Deu na frente, tô em ódio. Tá em ódio já? Terapiazinha hoje, focado. Focado. Nada vai tirar seu foco. Parabéns. Isso. E você vai deixar comigo aí? É, você também tem troféu aí. É mesmo, velho? Confia no meu trabalho e eu acredito. Aí. Vai ficar na sala de minha casa, tô muito feliz. E dia 11, mano. É a gente de todo jeito. E a torcida, como é que tá a torcida na rua, velho? Boa demais, graças a Deus. É mesmo, velho? Tá recebendo o carinho do povo? Bem, bem querido, graças a Deus. Graças a todos. Moedinha atrás de mim, galera, X1. É aí, caminhão, meus animais, foco. Cara, a torcida lá na arquibancada, vibrando. Não, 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 mano. Eu, mano. Esqueça, Igor. O patrocinador vai marcar um carro pra ele levar, pá, um motorista. Você quer ficar grudado, né, com ele? Valeu, irmão. Valeu, irmão. De 1 da tarde à meia-noite. Eu não mereço isso, não, velho. Mas eu vou no caminhão, você sabe, né? Ele falou que no caminhão ele vai só, ele e os animais, nem eu vou. Então a gente vai em outro lugar. Só vai se não levar o cooler. Se for só, sozinho. Não levar o quê? Levar o quê? Se não levar o cooler. Ele leva o cooler? Ave Maria, apaixonado por um tal do cooler.